Ah, professor, não fica assim. Olha, eu não tenho pai nem mãe, lembra? Eu criei meus dois filhos sozinha. E o emprego que eu tenho no mercado não dá conta de pagar todas as despesas. E não é nenhum segredo para ninguém que eu faço programa para pagar as contas. Sabe, tudo que eu queria era saber que tem alguém comigo nessa batalha. Mesmo que eu visse ele só umas duas vezes na semana. A gente se cobra muito, especialmente na função de mãe e pai, mas a gente ainda é humano, né? E ninguém é perfeito, né?